Podemos conhecer, ele vai ter game. E gente, estamos aqui para jogar mais um de Roblox. E hoje a gente tem que, ai, escapar de um restaurante. Não sei porque a gente escaparia de um restaurante, mas tá bem. Vamos lá, escapar do restaurante. É de primeira, tranquilão. Gente, eu quero dar um aviso pra vocês. Nada, não. Sejam felizes. Enfim, gente, eu queria. Eu não sei se eu vou comer. Acho que eu vou falar um recado aqui no final do vídeo, mas enquanto já vai deixando aí o seu like, desce um pouco a tela, deixa o like, é de graça. Se inscreve no canal, que é muito legal. E, gente, se inscreve no canal. Ó, daqui é uma panqueca, pelo visto. Daqui deve ser molho de bordos. Bordos, eu esqueci o nome. Será que por aqui dá? Acho que era só enfeite. Se vocês gostam de obi de escapar de algum lugar, deixe seu like, deixe nos comentários. Se você joga Roblox, deixa aí um obi legal ou um jogo que você gosta bastante, porque talvez, né? Eu vou ver se eu vou ver, né? Como é que é o jogo? Claro, né, gente, que eu tenho que ver. Aí eu vou ver se é bom, se é ruim, se é bom. Ah, faz mais fácil. Nossa. Eu só fiz isso pra mostrar pra vocês o que não pode se fazer, viu, gente? É a fase mais fácil. Então isso não pode se fazer. Entendeu? Tá, agora tô jogando sério. Nossa. É, sorvete é do mal. Não comam sorvete, sorvete é do mal. Ai. É do mal, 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 mal. Passei de primeira. Ok. Ai, também se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Ative o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo legal. Oh, ai. Ah, e se você quer ganhar um salve, salve aí. Todo mundo tá vendo o vídeo. Se você quer ganhar um salve, deixa aí nos comentários. É escrito manda salve, que eu vou mandar o salve da sua conta, tá? Sua conta. Porque eu vou ler sua conta tudo direito. Não. Será que é por aqui? Eu acho que não é, não. É verdade, porque teria isso. Ó! Isso é muito estranho. Muito estranho. Muito, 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 muito estranho. Ah, não, é pela porta mesmo. Eu não fui pelo caminho mais simples. Um mini hambúrguer e daqui parece desafiador. Muito desafiador. Desafiador, desafiador, desafiador. Pronto, passei. Gordura. Ah, não era pra cair aqui. Como tinha umas bolotas, achei que era pra cair aqui. Mas eu estava errado. Eu estava errado, tão errado, sempre errado. Ah, tinha dois caminhos? Não. É. Bom, ai, errei. Ah, volta desde o início, que chato. Põe, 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 põe e ponte. Pum. Isso deve ser o quê? Calda? Gordura. Eu entendi porque a gente tem que escapar. A gente vai morrer de tanta gordura, mas é muita gordura. É muita gordura mesmo. Vocês não têm. Ah. Ah, tá. Agora faz sentido. Agora sim. Eu quero ver esse carinha aqui. Tá nadando na gordura. Vai, vai. Opa. Foi. Ok. Nossa. Aí, então era. Ó. Bug. Maneiro. Então era. A baba deleca. Então era esse bug que tava aqui. O bug, né? Esse cara aqui que tava mostrando. Ele parecia mais que tava no dentista. Esse cara aqui que tava mostrando na capa do jogo. Nossa, é meio estranho, né? Que é isso? Um negócio preto na barriga dele. É uma verruga? O umbigo dele eu tenho certeza que não é. Ah! Eu tinha certeza que ele ia me comer. Toma um soco! Vem no estômago! Ai, que isso? Nossa.
É que nojo, gente. Vamos sair daqui rápido antes que a gente seja digerido e eu não quero ver isso. Não quero mesmo ver isso. Não quero mostrar isso em vídeo. Eu não quero que isso aconteça comigo. Eu não pode ficar com as minhas proteínas. Então tem que ir rápido. As minhas vitaminas. Eu não quero que ele fique com as minhas vitaminas. Cara come pessoa, canibalismo total. Ai, eu achei que essa cabeça andando era um pet, né? Um bichinho, mas na verdade não, é uma pessoa. Agora que eu me toquei. Ai. Vai. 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 Esquerda. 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 Ah, no último salto. Esquerda, esquerda, direita. Pá. Pá. Ah, errei. Eu acho que assim é mais rápido. Eu não sei por quê. Eu acho. Por que ele tá voltando? Ali não tem saída. A gente tem que sair logo. Vai, vai, vai. Último pulo. Acertei, pronto. Vamos sair logo, vamos sair logo. Ai, caí! Não sei que órgão é esse. E nem quero saber. Será que aquilo é um coração? Coração todo entupido. O coração dele tá todo entupido de gordura. É, que nojo. Nojento. Nojento. Vai. Vai, vai, vai. Se fosse só uma vida, né, eu já teria morrido. Então eu já teria se digerido. Ok, nossa, nem eu sabia que nos seres humanos tinha um laser e era tão grande assim. Ai, que susto. É. Entendi não, deixa eu ver. Ué. Ah, agora eu entendi. Vrão, vrão, vrão. Achei que aquele negócio não podia encostar. Vrum. Roubando no jogo. Vum, vum. Eu posso cair. Vum. Vum, eu caí aqui, ainda não morri, eu sou muito de... Vum, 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 eita. Ai, caí. Vum, vum, eita. Vum, ah. Nhom, tá. Ah não, nem encostei nada. Não, puá, tem que sair rápido daqui. Vum, eita. Vum, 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 vum. Tô fazendo como se eu fosse um carro de Fórmula 1, mas eu não sou. Vai, não. Meu nome é Barry Allen, eu sou o homem mais rápido do mundo. Vum. Eu sou o homem mais rápido do mundo. Vum. Mais rápido até que o Usain Bolt. Vum, vum. Ai! Gente, sabiam que Bolt é o nome do meu cachorro? Significa parafuso. Então, Usain parafuso. Se pensarem por esse lado. Ah! Meu nome é Barry Allen, eu sou o homem mais rápido do mundo. Vum, pá. Vum, pá. Eu sou o youtuber mais rápido do mundo. Vum, pá. Vum, pá. Eu já disse, eu sou o youtuber mais rápido do mundo. Ai. Eu sou o youtuber mais rápido do mundo. Vum, vum, vum. Vum, vum. Não sei porque eu tô fazendo esses barulhos. Sou meio louco. Vum, vum. É que é mais divertido assim. Vum, vum. Eu me concentro mais. Aí se eu ficar calado, eu vou além do que eu posso fazer. Ah, não, sempre erro naquele pulo. Claro que eu erro em outros lugares, mas como que eu já cheguei foi lá. E eu erro. Vum, bum, buá. Eu não tinha visto aquilo. Eu não tinha visto. Pop.
Não, passei direto, fui muito rápido. Agora vai. Concentração total. É. Pelo menos é que eu não morro. Uhul. Vai, penúltimo pulo. Último pulo, vai, vai, vai. Ufa. Ufa, finalmente. Tem que escalar. É. Cara, daqui deve ser a coluna dele. Meu Deus. É, coluna magrinha, hein? Pelo visto, você não toma leite. Que espaço vazio que tem dentro do corpo dele. Você tá doido. Tá, tá. Mas nós temos que focar. Então a gente... Ah, esse daqui foi mais fácil. Nós temos que focar. Que então nós seremos digeridos. Eu serei digerido. Eu não quero ser digerido. Ai, ai, ai. Agora é um labirinto, eu acho. Sei lá. Ai. Ah, cara, entendi. Beer long, beer long, one about a beer long, beer long. Vai. Pop. Eu não entendi até agora. Pop. Não é pra pular, não. Pra passar no canto. Pop. Ai. Ai. Ah, então não preciso mexer, não. Só preciso pular. Pula. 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 Ai, que susto, pula. Ai. Ai. Onde é que eu tô? Tchau, saí de você, menino. Não sei nem por onde eu saí, mas eu saí. Ui, ufa. Foi muito bom ter saído dele. Agora voltamos à cozinha. Tá de brincadeira. Eu tô dentro dele... Ah, não. Tô dentro dele de novo. Gente, sem comentários. Não, não vou nem comentar. Que então nos comentários vai ter... Vários comentários ruins sobre... Nem vou falar, que aí eu já vou dar uma ideia pra vocês. Mas quem já sacou o que eu tô pensando? Não, gente, não é possível quem tá... Eu não vou falar nada. Eu não vou falar nada, quem sabe, sabe. Quem não sabe, não sabe e não contem, tá? Onde que a gente tá? Em qual parte do corpo? Eu não quero nem saber. Que estranho, eu tô sendo digerido. Ai, então, na verdade, eu tô fazendo tudo errado. Era pra eu ter ido ao... era pra eu ter ido o caminho ao contrário, né? Pra eu não ser digerido, pra eu voltar pela boca. Mas eu não, eu tô percorrendo tudo, né? Pra ser digerido vivo. Que nojo. Nojento. Cambada de nojento. Daqui são batatinhas podres. Podre, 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 podre. Sai dele. Não quero. Ah, eu tinha que passar aqui. Pronto. Ele não pode passar, não. Vai. Eu fui confiar aqui na panela e errei. Fui confiar aqui na borda da panela. Que eu só queria mais um apoiozinho, né? Pra pular, porque o negócio tá difícil. Mas não, né? Sai, mas tá travado. Maluco estranho. Que estranho, maluco. Aí destravou. Tava pensando. Tipo assim, como é que eu vou... Ah, não, ele me puxou junto. Eu vou com o espírito de Homem-Aranha, de Pantera Negra. Vai, você primeiro. Me atrapalhou, né? Vai, você primeiro. Oi, sai. Ele me atrapalhou e eu atrapalhei, que assim... Eu consegui, sim, ele consegui. Ele conseguiu. Ai, agora eu entendi. Como não é pular aqui? Essa é a questão. Ah, foi. Nossa. Essas pedaços de linguiça aqui. Já passou do ponto. Churrasquinho bom. Ah, eu já ia pular em qualquer lugar. Churrasquinho bom. Tem cogumelo aqui. Ai. Ai, de onde veio isso? Ai! Parece que esse cara tá conectado. Ele é eu sofro.
Ah, conectados. Deveria virar um filme conectados. Poop. Pedaço da maçã. Que abobrinha. Pedaço de maçã. Abobrinha. Caraca. Ufa, nem brisei. Por que teria um carro aqui minúsculo? Eu acho que era... ufa, que a gente pode dar apoio aqui. Eu acho que é de entregador, mas o negócio tá feio nessa pizzaria. Eu acho que a gente tem que fugir daqui. Porque o negócio tá feio. Aí todo mundo tem que abandonar. O negócio tá tão feio que deve ser que a porta de saída... não dava pra sair por ela. Aí a gente teve que ir pela porta dos fundos e acabou sendo comido. Ufa, saí. E aqui, o que, que é? Deixa eu ver. Ufa, gente, finalmente saímos em 16 minutos e 10. Recorde mundial. Pera aí, eu só vou ver ali o que, que tem. Vamos ver aqui no shopping. Olha, maneiro. Muito maneiro. E agora? Dá pra sentar aqui. Sabia? Deixa eu ver. Que maneiro! Agora eu vou ficar aqui com os meus superpoderes irados. Agora vamos ver como é que o mapa foi construído. Eu quero voltar lá do início. Vai, vai, vai. Maneiro. Vai, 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 vai. Nossa, eu tô voltando lá no lobby. Nossa, passei do lobby. Que isso? Que ninja foi esse? Que ninja foi esse, cara? Que maneiro. Enfim, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostarem, deixa o like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito no torneio, que eu já passei esse mapa. Enfim, gente, se inscreva no canal do meu irmão. É Music Game Show, galera. Ok? Valeu e fui!